E hoje eu vou bater um papo com a cantora Marina Sena, aqui nos estúdios da Alfa FM. Marina Sena, seja muito bem-vinda aqui na Alfa. É um prazer conversar com você. Oi, muito obrigada. É um prazer estar aqui também. Bom, de primeira é o seu álbum de estreia, né, da sua carreira solo. E ele fala sobre desejo, romance, paixão. E nesse trabalho a gente também sente bastante aí a sua personalidade, né? Conta pra gente um pouco sobre as suas inspirações. Olha, minhas inspirações costumam ser muito eu mesma, assim, e a minha história, a minha vida, assim. Mas de artistas que me inspiram, eu acho que Gal Costa é uma artista que me inspira muito. A persona artística dela me inspira muito, sabe? A personalidade que ela joga na arte, assim, me inspira muito. E ela, com certeza, é uma mulher referência, assim, de personalidade pra tudo, assim, pra tudo que eu vou fazer na vida, até pra agir, assim, como eu mesma. Eu uso Gal Costa como referência, porque ela realmente, pra mim, é uma das maiores do Brasil. Eu acho que ela é a maior do Brasil, né? Com certeza. Mas, assim, tem gente que acha que eu acho que é Gal Costa. Gal Costa não tem ninguém maior do que Gal Costa, ela é maravilhosa. Mas realmente as inspirações, assim, para as composições, para as letras, para a emoção do disco, são coisas muito minhas mesmo, muito pessoais, assim. É realmente a minha vida, assim. Lógico, com exagero, né? Porque a poesia tem que ter um exagero, mas tirando o exagero, sou eu mesma, assim. É, inclusive, em uma outra entrevista, né, você falou sobre a história do Voltei Pra Mim, né, da música Voltei Pra Mim, que é muito sobre uma história sua mesmo, né? É uma história minha. Eu acho que é uma história que se repete várias vezes, assim, né, que eu acho que vários momentos da vida a gente precisa voltar pra si, assim. E eu compus ela num momento específico, mas ela valeu para todos os momentos, assim, que eu precisei voltar para mim. Ela foi a música que eu falei, nossa, finalmente eu consegui falar o sentimento que é voltar para si, sabe? Essa vontade, esse anseio de voltar para si. Assim. Legal. E antes da sua carreira solo, você fez parte da banda Rosa Neon e a outra banda da Lua, né? Dois projetos incríveis aí, por sinal. É, quando você percebeu que estava na hora de você seguir sozinha? Eu acho que eu quis, né? Eu sempre quis fazer aula, assim. É, mas sempre quis ter banda também ao mesmo tempo, sabe? Na realidade, eu queria cantar, assim. Eu queria ser artista, sabe? Então, qualquer ambiente que eu pudesse exercer isso, eu ia exercer, assim. E aí, aconteceram as bandas. Aconteceram exatamente no momento que tinha que acontecer, assim. Foi ótimo. Eu consegui experimentar muito, assim. Muito a arte mesmo, sabe? Sem nenhum pudor, assim, sabe? Experimentar a arte do jeito que ela é, assim, a essência da arte. Eu consegui muito experimentar, principalmente com a outra banda da Lua, assim, que era muito livre, sabe? Mas eu sempre quis ser solo. Eu acho que aconteceu, né? E como veio a pandemia e a gente teve que ficar sozinho em casa, não encontrava ninguém e tal, eu acho que os projetos individuais, eles tomaram uma força maior, assim, do que os projetos coletivos. Porque a gente não encontrava, né? Eu e os meninos da banda, a gente não encontrava. A gente tinha medo até de cumprimentar de longe, né? Enfim, era aquele medo. E aí eu acho que foi enfraquecendo mesmo do grupo, assim. Sim. E você já tem grandes hits aí, né? Com Me Toca, Voltei Pra Mim e agora Por Supuesto, né? Que atingiu aí o primeiro lugar no topo viral global do Spotify, né? E você, quando você começou a escrever essas músicas, qual que você pensou, assim, nossa, esse vai bombar? Você pensou em algum, assim, que você apostaria? Olha, a que eu jurava que ia bombar era Cabelo. Eu jurava que Cabelo ia bombar. E é muito boa, inclusive, também. Eu amo. Cabelo já foi a minha favorita, ela já foi a minha aposta. Só que aí Me Toca, Voltei Pra Mim, surgiram depois. Por Supuesto, eu tinha feito antes. Antes de todas, né? Por Supuesto é a mais antiga, assim. É quando eu era mais jovem que eu compus ela, sabe? Mas eu não sentia isso nela. Eu acho que eu comecei a sentir ela mesmo, assim, depois que Yuri Rio Branco produziu ela. Que aí deu todo o charme da música. Eu acho que quando ela era voz e violão, não sei se ela tinha esse charme todo, não, sabe? Mas depois que surgiu o Me Toca e Voltei Pra Mim, eu falei, nossa, eu acho que são elas. Mas depois que produziu, Por Supuesto, falei, não, pelo amor de Deus.
E o clipe, o clipe ficou incrível também, né? A produção do clipe. Ficou lindo, né? Ficou lindo demais. Bom, inclusive você também é atração confirmada no Prêmio Multishow 2021 para apresentar esse grande hit, né? Como que tá a expectativa? Sim, eu sou atração confirmada no Prêmio Multishow para apresentar. E eu fiquei chocada. Eu achei muito massa, achei uma mega oportunidade, assim. Meu Deus, eu nem acreditei que eu ia ter essa oportunidade tão rápido, assim. Que demais. E no mesmo evento, né, você também concorre esse ano pela primeira vez ao prêmio que, em quatro categorias, né? Álbum do ano, canção do ano e revelação do ano. Como que isso impactou na sua carreira? Como é que você tá no meio de tudo isso? Pois é. E outra coisa que eu fiquei, meu Deus, eu não acredito que eu tô sendo indicada a quatro categorias. É experimente também, né, que tem votação, inclusive. Votem em mim, gente. Não sei se vai sair no prêmio. Se sair antes, votem em mim. Eu vou votar com certeza. É muito importante, né, ser indicado assim, ter um prêmio desse tamanho, como é o prêmio de chão, assim. Eu acho que dá um gás na vontade de fazer, assim, sabe? Com certeza. E uma vez você falou, né, também ainda voltando sobre inspirações, que você citou a Marisa Monte, a Gal Costa e a Anitta, né? Que você também, as pessoas confundem muito você com a Marisa Monte. Muito. Minhas maiores inspirações da vida, assim, eu acho que eu nunca me inspirei tanto em duas pessoas como eu me inspiro em Gal Costa e Anitta. Assim, elas são, pra mim, inspirações, assim. Mas Marisa Monte, pelo amor de Deus, quem é brasileiro? Quem não se inspira em Marisa Monte não mora no Brasil. Tipo assim, tudo que veio depois de Marisa Monte é inspirado em Marisa Monte. Seja o estilo de composição, seja o estilo de cantar, seja o jeito de colocar as letras, eu acho que ela trouxe uma nova perspectiva da música popular brasileira, assim, muito boa. Ela, pra mim, é hitmaker total, assim, ela faz pop. E com quem que você tem vontade de fazer alguma parceria, assim, um feat? Com a Anitta, com Gal Costa, com o Groove, com Rosalía. Com Ludmilla, tenho muita vontade. É, bom, agora conta pra gente seus próximos planos. Olha, meus próximos planos são rodar muito, fazer muito show com esse disco, assim. Eu quero cantar essas músicas em todos os lugares do mundo que der pra tocar. Eu quero tocar, eu não quero tocar só em capital, não. Eu quero tocar em todos os interiores, assim. Porque como eu sou do interior, eu sei a falta que faz os artistas aí no interior, sabe? Eu quero mesmo ir tocar em tudo quanto é lugarzinho, assim. Eu quero tocar, se tiver a possibilidade, se tiver como, se Deus permitir. Eu quero tocar em tudo quanto é lugar, em tudo quanto é país. Em tudo, o mundo inteiro, assim. É, e eu quero lançar música nova ano que vem, fazer alguns feats aí de peso. Vai ter muita coisa massa. Ai, que legal. Já tô ansiosa já, porque como eu disse, eu sou sua fã. Obrigada, também tô ansiosa. Muito obrigada por esse papo, Marina. E te desejo muito boa sorte aí no Prêmio Multishow, nessa novo recomeço aí da sua carreira. Obrigada. Muito sucesso pra você. Obrigada, beijo.